Olá, minhas lindas, minhas fofas de todo o Brasil, de todo o mundo que estão aí me assistindo agora, neste momento, meu vídeo. Hoje eu estou aqui para te dar uma super dica de como você está aproveitando aquele edredomzinho velho que você tem em casa, aquela mantinha velha que você ganhou ou então que você está guardando há muitos anos. Se você está grávida, assim como eu, e tem algumas coisinhas em casa guardado, mas que já estão bem abatidas, eu vou dar uma super dica para vocês de como reaproveitar um cobertorzinho velho, que pode ter sido do seu filho mais velho, pode ter sido seu, que a sua mãe guardou, dos seus irmãos, ou até mesmo aquele que a gente ganha, tá? Às vezes você está grávida de um menino, talvez você ganhe um cobertorzinho rosa, ou então vice-versa, né? Você está grávida de uma menininha, ganhou uma corzinha que você não gostou. Eu vou estar ensinando para você, vou te dar uma dica do que você fazer com ele, com esse cobertorzinho, para reaproveitar, tá? Olha, eu vou mostrar para vocês um edredomzinho, a cor de rosa que eu ganhei, mas está bem usado, bem acabadinho mesmo. Vocês podem ver que está cheio de bolinha, né? No caso, muita gente com certeza jogaria fora. E outra que ele é rosa, eu tenho quase certeza que eu vou ter, tô grávida de um menino. Então, eu vou ensinar para vocês o que eu tô fazendo aqui nele para estar reaproveitando esse cobertorzinho e fazendo um edredom novinho pro meu neném, tá bom? Se vocês não têm um cobertorzinho velho, vocês podem estar cortando uma cobertinha velha também, que tem em casa, um edredomzinho, ou até mesmo uma colcha mais velha, vocês podem estar recortando ela e vão estar montando esse edredomzinho. Para você fazer ele, você vai precisar de duas camadas de tecido. Eu coloquei essa aqui, xadrezinha, porque é uma cor unissex, serve tanto para menino quanto para menina. E coloquei uma parte branquinha, eu vou mostrar para vocês o tecido branquinho aqui que eu coloquei. Aqui, meninas. Eu usei esse tecidinho aqui, branquinho, tá? Pode ser o mais barato que você encontrar no mercado, você pode estar indo na loja que vende tecidos, aviamentos, pode estar comprando um tecidinho mais baratinho, mais fininho que tiver. E bem levinho, porque aí seu edredom não vai pesar também. E o outro, você pode comprar estampado, colorido, se você souber que é uma menininha, pode comprar de florzinha, de bolinha. E se for menininho, pode comprar de carrinho, a estampa é a que você quiser, tá bom? Eu comprei esse aqui, porque igual eu falei pra vocês, eu não sei ainda se eu estou grávida de menino ou uma menina, tá? Então, vou fazer unissex. O que você tem que fazer? Você recorta a sua cobertinha, tira as beiradinhas dela, que aqui na lateral fica uma beiradinha, vou pegar pra vocês verem. Aqui, ó. Essa beiradinha aqui vocês recortem, tirem fora. E vocês vão recortar duas camadas do tecido, uma branca, outra estampada, do mesmo tamanho que ficou a sua cobertinha. Aí, fazendo isso, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão colocar, vão costurar na máquina. Colocar primeiro uma camada do estampado pelo avesso, uma camada do branco, tá? Uma camadinha do branquinho e, em seguida, a cobertinha de sua preferência. Tá bom? Então, são três camadas. Uma da cobertinha, debaixo da cobertinha. O do meio, branquinho. O de cima, a estampa de sua preferência. O que você vai fazer? Simples. Você vai levar essas três camadinhas assim na máquina, esses três tecidos, e vão passar uma costurinha reta, normal, aqui, ó. Contornando todas as laterais, os quatro cantos. Simples, né, gente? Vai lá na máquina, costura
os quatro cantos da cobertinha, tá? Desse lado vai estar de jeito, não precisa caprichar nas laterais, porque isso aqui você vai corrigir depois. Do lado desse jeito. O que você vai fazer agora? Você vai virar, você vai deixar uma aberturinha, vai descosturar um pedacinho. Eu descosturei aqui, deixa eu ver se eu encontro aqui. Tem um lugar aqui que eu já descosturei uma beiradinha aqui para mim tá virando o meu edredonzinho. Ai, será que não? Ah, sim, coloquei, abri. Aqui, ó. Aí, o que você vai fazer? Entre meio o branco e o estampado, tá vendo aqui, ó? Você vai pôr a mão e vai puxar essa parte aqui que você costurou pra dentro. Vou puxar pro lado de fora, tá vendo? Você vai fazer assim, vai puxando todo o tecido pro lado de fora, pra costura ficar bem embutidinha. Aí vira uma bagunça assim, mas vai puxando, vai puxando, não desiste de puxar, você vai conseguir fazer seu edredonzinho. Se você vê que o buraco está pequeno, você pode descosturar mais um pouquinho. E pode estar puxando seu edredonzinho. O de dentro para fora. Tá? Não é difícil. Talvez vocês podem estar olhando aí achando difícil, mas não é. Nem um pouquinho. Tá? Em seguida, tá vendo? O seu edredonzinho já está quase pronto. Aqui o lado de dentro, branquinho. Tá vendo que a costura fica super embutida. Não mostra nada, nada. Não mostra sobra esse tecido e o lado de fora ficou estampadinho. Tá vendo? Esse é meu edredonzinho que já está quase pronto. Agora, onde você furou, descosturou o buraquinho, você tem que passar na máquina para tampar. Vendo? No meu caso foi essa parte aqui, onde eu puxei. Eu vou estar dobrando ela para dentro e passando uma costurinha reta aqui. Deixa eu ligar minha máquina aqui para me passar. Acabei de uma costuradinha. Minha máquina desenfiou a carretilha aqui, deixou enfiar ela. Eu tirei a retinha aqui, soltou a carretilha. Você vai passar simplesmente uma costurinha. Deixa eu virar meu celular aqui para dar para vocês verem o que eu tô fazendo. Tá? Eu tô passando uma costurinha. Eu tô com uma mão só, que a outra tá segurando o celular, o ponto tá saindo fora aqui. Mas esse só uma costurinha reta pra tá tampando o furinho que foi feito. Tá? Tampei. Essa aqui é uma base da manta do edredom. Se vocês quiserem, vocês podem estar passando outra costurinha nela aqui. Mais lateral aqui, se você quiser, pode pôr assim os quatro dedos, aí vem aqui, passa outra costura nos quatro cantos, tá? Pra ficar mais seguro. Eu não vou fazer não, que eu prefiro ela assim. E aqui está seu edredom prontinho. Não dá pra ver a coxinha que tá lá dentro, a mantinha, não dá pra ver nada. Você também pode estar usando a sua criatividade e fazendo detalhes, né? Igual essa aqui mesmo. Eu fiz também no mesmo processo, só que eu acrescentei um dobradinho, tá? Vou mostrar pra vocês como ficou essa aqui, tá? Vocês podem estar colocando um dobradinho de sua preferência, né? A cor que você quiser, mas usando o mesmo processo. Estampadinho de um lado,
coxinha por dentro e o branquinho pro lado em seguida, tá vendo? Aí dá pra fazer vários tipos de mantinhas de sua preferência, aproveitando todas as cobertorzinhas velhas que você tem. Bom, meninos, essa foi minha dica de hoje. Espero que vocês tenham pegado, tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo pra mim. Eu terei maior prazer em responder todos vocês. Se eu tiver mais alguma dica, eu vou estar passando para vocês. Continue assistindo meu vídeo. Se gostaram da minha dica, do meu vídeo, clique gostei. E se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva. Tá bom, meninas? Então, beijão para todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.